todos nós experimentamos de tempos em tempos, com mais ou menos frequência, um estado de alma onde nós nos sentimos pesados, nos sentimos atrelados à inferioridade da terra ou sucumbimos sob o peso das tristezas, das lutas da vida. Isso é natural. Nós vivemos num planeta onde a psicosfera do planeta é uma psicosfera muito pesada, uma psicosfera muito densa, resultado dos nossos pensamentos que são carregados do nosso mundo emocional ainda muito desorganizado, às vezes muito doente, resultado da nossa profunda desconexão com o Criador, com o amor. E muitas vezes nós vamos buscar a solução nos mecanismos que vão para fora, às vezes, por exemplo, com a frequência na casa espírita, na igreja, nos templos que frequentamos, sem que visitemos ao mesmo tempo o templo interno da nossa alma. Cada um de nós tem dentro de si um espaço divino e é preciso visitar esse espaço divino a cada dia, deixando lá a nossa oferenda, a nossa oferta, que é o nosso compromisso de trabalhar carinhosamente a nossa própria alma, os nossos próprios sentimentos, a nossa própria condição espiritual, para que através desse trabalho, desse compromisso de fé, de entrega, de aceitação, de coragem, a gente vá acendendo as luzes internas e usando a força do nosso pensamento, da nossa fé e da nossa vontade, nós vamos impulsionar essas luzes na vertical da vida e vamos conseguir então ultrapassar estas camadas mais densas que nos sufocam e conectar com a abundância de amor que está logo acima, as consciências mais elevadas que nos dirigem. E dentro dessa conexão, rompendo as barreiras densas dessa psicosfera, nós vamos poder continuar presentes na vida, presentes na luta, mas vivendo com mais leveza, porque mais conectados com o amor. Persiste.